O Presidente da República, o Primeiro-Ministro, a Presidente da Desoto, também celebra Natal no Tinanfon, o Hakmapek. Se festaram o chefe governo e a quinta semana, né? Ao encontro da ONU que a Tinan Grigoron Resingat. A foi no encontro, o Presidente da República, o Primeiro-Ministro, agradece a parte do outro, também contribuiu na paz e arrelaram durante a celebração Natal no Tinanfon. Abraço com o Primeiro-Ministro. Alô, apreciação, avaliação com a situação de segurança durante o período Natal. E a minha observação, li os relatórios sobre polícia, autoridades a sério, que é municípios, e a minha observação RASIC, boa todo lá o dia que teve, e a segurança, a situação de segurança, capaz los. Comportamento do povo niano, jovens ernian, dia que teve na Iduni, foi parabéns para o povo toma, parabéns para os jovens ira, e não mais vai ter a força de defesa e segurança para contribuir para a situação durante o período Natal, período fim do ano, lá o dia que teve. Mas calma, ao... calma tu teves, e de nem calo. Presidente da República Racic, teme de um juramento no PNTL e OF de ter lealo e de nem influencia de ter vez para a jovem cida. No MOS, em meu tocar a Atene, e 28 de dezembro, a Bató e a Rauá, a Carabao e a DNA em Sira, a tu, o grupo dos Artes Marciais, no Bairro de Sira, o juramento, por tu, tu, lá, o capaz, nem do nem. E Deus bote, clima de nem, clima de harmonia, clima de paz, Domingo Dame, Belelau, Tina, 2024, Tomac, ao informar o presidente, e a dia 31, depois de livre dia meia-noite, a Bató e a Porto, milhares de jovens, feriu que a tua zira a Larema, milhares de jovens, feto mane, tama sai, batida lá acontece. E de nem cá, a preço bota que teve suscitado para jovens ir no comportamento. Além de nesse festado, o chefe governo mos, o subentidade soto, a tu mantém na fata em paz, na estabilidade e arrailaran, no ne acelera o processo de desenvolvimento nacional. André Tismenes, Luciano Amaral, GMN.